Os couraçados são os navios de guerra mais poderosos que existem. Seus canhões são os maiores já criados na história e possuem a capacidade de mudar o rumo da batalha. Pelo menos era assim até a Segunda Guerra Mundial. Havia uma arma que desbancaria o poderoso couraçado, o porta-aviões. Com seu surgimento, o conceito de guerra naval foi mudando, tornando a aeronave o fator decisivo nas batalhas, enquanto os poderosos encouraçados tomariam o papel de coadjuvante nos conflitos. A Batalha do Mar de Coral foi o primeiro duelo entre porta-aviões da história. Ela marcou a ascensão dessa nova arma. A batalha seria decidida sem um único navio disparar um tiro de canhão. E ela também seria uma das mais decisivas da Segunda Guerra Mundial, abrindo portas para a derrota japonesa na guerra. Antes desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like para ajudar no crescimento do canal. Desde o início das hostilidades, o Japão avançava imparável pelo Pacífico. Em maio de 1942, os japoneses já tinham aniquilado o exército aliado nas Filipinas, na Malásia e na Indonésia, e haviam dominado muitos pontos estratégicos, como Guam e Wake Island. Além disso, a destruição da frota de encouraçados americana em Pearl Harbor, o afundamento do Prince of Wales e do Repulse, e dos porta-aviões Langley e Hermes, era uma prova do poderio bélico japonês e de como estavam organizados na luta. As forças aliadas estavam sendo destruídas rapidamente. No entanto, nesse período não houve um único confronto entre porta-aviões. E tirando os primeiros dias na ofensiva Wake Island, os planos japoneses não tinham sido frustrados uma única vez até então. Parecia que o objetivo de derrotar os Estados Unidos rapidamente e forçá-los a assinar uma rendição estava indo bem. Com o domínio das Índias Orientais, os japoneses haviam instalado muitas bases aéreas pela ilha. O teatro da Nova Guiné seria palco para múltiplas batalhas aéreas, onde o caça japonês A6M-0 dominaria completamente os ares. Contudo, os americanos constantemente atacavam suas bases com seus bombardeiros, que decolavam de Port Moresby e do nordeste da Austrália. Se os japoneses conseguissem tomar Port Moresby, não só ampliariam seu perímetro defensivo, mas como poderiam atacar as bases aéreas na Austrália que atacavam suas bases na Nova Guiné. Além disso, poderiam obter mais recursos para o seu esforço de guerra. Foi então que os japoneses iniciaram uma operação de conquista a Port Moresby. O seu sucesso acabaria com a principal base de bombardeiros dos Estados Unidos no Pacífico Sul. Este plano ficaria conhecido como Operação M.O. No entanto, os planos em Midway estavam tomando mais atenção. Apesar de haver uma disputa de quais seriam os planos dos japoneses nos meses seguintes, após o ataque do Little, os debates se cessaram, e todos optaram pela Operação em Midway. Você pode conhecer mais sobre o impacto de do Little nas operações japonesas no vídeo que está no card e na descrição. Não se esqueça de conferir. Para o ataque a Midway, os japoneses utilizariam os seus 6 porta-aviões para a missão, e mesmo assim, foi dada atenção à operação em Port Moresby. O comandante da operação seria o almirante Inoue Shigeyoshi, que apesar dos planos em Midway, conseguiu contar com o apoio da 5ª Divisão de Porta-Aviões, contendo o Shokaku e o Zuikaku. Os planos envolviam a conquista de Tulag, nas Ilhas Salomão, para que os japoneses conseguissem estabelecer ali uma base de hidroaviões, protegendo seu flanco esquerdo. Enquanto isso, a 5ª Divisão sob o comando de Takagi Takeo executaria seus ataques sob Port Moresby, e então o contra-almirante Kajoka desembarcaria suas forças na ilha. O almirante Arimoto Goto apoiaria a invasão com seu porta-aviões Shoho. Inoue acreditava que as operações ocorreriam sem problemas, e que os porta-aviões americanos não estariam por perto. O plano parecia muito bem estruturado, mas havia um problema. Os americanos já sabiam de tudo. Graças ao incrível serviço de inteligência americano, eles conseguiram decifrar os códigos japoneses e descobriram sobre a operação a Port Moresby. E Chester Nimitz decidiu enviar seus 4 porta-aviões para o Mar de Coral, a fim de acabar com os planos japoneses. No entanto, o Hornet e o Enterprise estavam voltando de seu ataque a Tóquio, e a operação teria que contar apenas com o Yorktown e o Lexington. O comando das operações ficou a cargo de Frank Fletcher, que comandaria Task Force 17 contendo o Yorktown, enquanto Aubrey Fitch lideraria Task Force 11 com o Lexington. A primeira batalha de porta-aviões da história estava para acontecer. As operações estavam marcadas para o dia 4 de maio,
já que após o seu sucesso, a 5ª Divisão deveria voltar para o Japão para fazer parte na ofensiva Midway. E seguindo os planos, neste dia, os japoneses tomaram a ilha de Tulag e instalaram ali uma base de hidroaviões. Após ficar sabendo dessa invasão, Fletcher ordenou um ataque a Tulag, e conseguiram destruir alguns hidroaviões que estavam pousados na água, e até afundaram um destroyer, mas no geral, foi um ataque pouco eficiente. E após serem atacados por aeronaves embarcadas, os japoneses perceberam que havia um porta-aviões americano na área. Foi então que os japoneses saíram em busca da frota inimiga, enquanto os americanos faziam o mesmo. Nos dias 5 e 6 de maio, os beligerantes buscariam freneticamente o seu adversário, mas sem sucesso. Aquele que encontrasse o inimigo primeiro, estaria na vantagem. No dia 7 de maio, as buscas finalmente teriam algum resultado. Na manhã desse dia, um B-5N em missão de reconhecimento avistaria um porta-aviões inimigo. Rapidamente, Takagi ordenou a decolagem de suas 78 aeronaves para destruir o alvo. Entre elas, os bombardeiros de mergulho D-3A, os torpedeiros B-5N e os caças A-6M de escolta. Pouco tempo depois, um SBD Dauntless em reconhecimento avistaria dois porta-aviões inimigos. Fletcher então ordenou a decolagem de 93 aeronaves para o ataque. Entre eles, os torpedeiros TBD Devastator, os bombardeiros de mergulho SBD Dauntless e os caças F-4F Wildcat de escolta. Os japoneses e americanos haviam se encontrado praticamente ao mesmo tempo, e então lançaram seus ataques. Mas o relatório dos aviões de reconhecimento não foram tão precisos. 2 horas depois, quando os japoneses chegaram ao local onde o porta-aviões americano tinha sido reportado, não o encontraram. Aliás, havia ali apenas um destroyer e um petroleiro. Como não tinham muito a perder, os japoneses atacaram os dois navios, acertando múltiplos golpes e os afundando rapidamente. Já no lado americano, quando chegaram ao local onde os dois porta-aviões foram reportados, não encontraram a 5ª Divisão, mas sim o porta-aviões leve Shoho, e então decidiram atacá-lo. Foi um ataque muito bem coordenado. Os bombardeiros vieram primeiro e mergulharam contra o navio indefeso, jogando suas bombas e acertando dois golpes. Logo em seguida, os torpedeiros em baixa altitude lançaram seus torpedos e conseguiram acertar 5 golpes. A pequena frota estava vulnerável e não poderiam fazer nada frente a uma centena de aeronaves americanas. Os bombardeiros restantes conseguiram acertar mais 9 bombas, selando de vez o destino do navio. As aeronaves do Shoho estavam no ar protegendo o comboio de transporte, deixando assim o porta-aviões indefeso. As pesadas bombas e torpedos estilhaçaram o pequeno porta-aviões, que afundaria pouco depois. Foi o primeiro porta-aviões japonês a ser perdido na guerra. Apenas 5 aeronaves americanas seriam abatidas. Na tarde do dia 7, aviões de reconhecimento japoneses finalmente detectaram 2 porta-aviões americanos. O ataque ficou a cargo das aeronaves de Rabaul, contendo 12 bombardeiros G-4M e 13 G-3M. Quando chegaram a seus alvos, novamente não encontraram porta-aviões, mas sim alguns cruzadores encouraçados. O ataque foi muito fraco, causaram poucos danos e não conseguiram afundar nenhuma embarcação, e ainda perderam 5 aeronaves. Quando soube do grande número de aeronaves que atacou o Shoho, Takagi percebeu que a frota americana contava com pelo menos 2 porta-aviões. Com tantas vitórias esmagadoras no início da guerra, os japoneses estavam excitados por mais sucessos, e o almirante Takagi, almejando rapidamente a destruição da frota americana, ordenou que as aeronaves decolassem novamente e atacassem a frota inimiga. Já era tarde, e certamente alcançaria o inimigo pela noite. Seria um ataque arriscado? Então Takagi abriu mão de seus zeros de escolta e enviou apenas 27 aeronaves para a missão. Os pilotos que estavam nessa missão estavam esgotados, já que tinham voado o dia todo. Novamente, eles não encontraram nenhum porta-aviões, e decidiram lançar suas bombas na água e retornar. E para piorar a situação, se depararam com caças Wildcat. Mesmo sem os torpedos, os B-5N eram muito vulneráveis, e nada poderiam fazer contra os caças americanos. Neste duelo, os japoneses perderam 8 D-3A e 1 B-5N. Já era noite, e os pilotos só queriam pousar em seu navio para descansar. Foi quando finalmente conseguiram avistar um porta-aviões no meio da escuridão. Então, eles ligaram suas luzes de sinalização
e se prepararam para pousar no navio. Foi então que aconteceu uma história única e provavelmente a maior confusão de toda a Guerra do Pacífico. Aquele porta-aviões não era japonês, mas sim o Yorktown. Os americanos também cometeram um erro de identificação, e quando viram uma aeronave se preparando para pousar, ficaram prontos para recebê-la. Quando finalmente se tocaram, os americanos abriram fogo e os japoneses tentaram fugir freneticamente do porta-aviões. Das 27 aeronaves enviadas, apenas 6 conseguiram retornar à frota. Isso impactaria diretamente na batalha, já que no dia seguinte teriam menos aeronaves para a luta. No entanto, essa estranha confusão alertou ambos os beligerantes, que perceberam que estavam perto um do outro. A luta decisiva viria no dia seguinte. Na manhã do dia 8, os americanos e japoneses rapidamente enviaram seus aviões de reconhecimento em busca da frota inimiga. As forças não estavam além de 230 milhas um do outro. Foi quando às 8h20 da manhã, um B-5N de reconhecimento avistaria dois porta-aviões inimigos. Surpreendentemente, no mesmo momento, um Dauntless avistaria a frota japonesa. Os céus sobre os porta-aviões americanos estavam limpos. Já na 5ª divisão, havia nuvens que dificultavam a sua visibilidade. Foi então que os japoneses freneticamente decolaram com suas aeronaves em direção à frota inimiga. Com as perdas de ontem, conseguiram enviar apenas 69 aeronaves para a operação. Já os americanos enviaram 75 aviões. Não havia vantagem de tempo. Os dois oponentes se encontraram ao mesmo tempo. E seria um duelo entre dois porta-aviões japoneses contra dois americanos. 2 horas depois da decolagem, os caças americanos encontraram a frota japonesa. Eles avistaram apenas um porta-aviões, o Shokaku. Por conta das densas nuvens baixas, não conseguiram enxergar o Zuikaku. Todos os bombardeiros americanos mergulharam em direção ao Shokaku e lançaram suas bombas. O porta-aviões estava em zigue-zague e desviava de muitas delas, mas os americanos conseguiram acertar 3 golpes, danificando o navio. As antiaéreas continuavam atirando, derrubando alguns aviões. Já os torpedeiros não conseguiram acertar um único golpe. Os americanos conseguiram danificar um porta-aviões, mas os resultados não foram expressivos. Já no outro lado da batalha, os japoneses encontraram os dois porta-aviões americanos, que estavam debaixo de um céu limpo. Os caças Wildcat rapidamente atacaram os bombardeiros japoneses, que eram protegidos pelos Zeros. Alguns foram abatidos, mas outros conseguiram alcançar a frota e mergulharam contra seus alvos. Os B-5N miraram no Yorktown e lançaram seus torpedos, mas não conseguiram acertar nenhum golpe. Já o Lexington não teve a mesma sorte, e recebeu um impacto direto de 2 torpedos. Depois dos torpedeiros, chegou a vez dos bombardeiros de mergulho, que estavam muito bem protegidos pelos Zeros. O fogo antiaéreo era terrível para os japoneses, que conseguiram abater muitas aeronaves. Mas mesmo assim, muitos conseguiram lançar suas bombas sobre os porta-aviões. O Yorktown receberia um impacto direto de uma bomba, que atravessaria o convés, causando danos significativos. Já o Lexington sofreria um impacto de 2 bombas. A defesa dos Wildcat e a manobra dos porta-aviões os impediram de sofrer mais golpes. Apesar disso, o Lexington estava gravemente danificado. Depois dos ataques aéreos, o controle de danos do Lexington conseguiria apagar os seus incêndios. Mas estava vazando vapor de gasolina, e pouco depois, o navio seria sacudido por uma tremenda explosão. Dessa vez, não daria para salvá-lo, e os americanos tiveram que afundá-lo. Por conta dos danos, os americanos tiveram que recuar, e saíram derrotados pela perda de um valioso porta-aviões. Apesar da forte defesa antiaérea, os japoneses foram bem-sucedidos no ataque e conseguiram expulsar os americanos do Mar de Coral, e poderiam assim continuar suas operações em Port Moresby. No entanto, os japoneses se desgastaram muito nessa luta, e perderiam tantas aeronaves e pilotos experientes que não poderiam dar apoio à operação, e também tiveram que recuar. Sem o apoio da 5ª Divisão, os japoneses abandonaram seus planos de conquistar Port Moresby pelo mar. Pela primeira vez na guerra, os planos japoneses tinham sido frustrados. Os japoneses saíram vitoriosos da Batalha do Mar de Coral, já que inutilizaram os 2 porta-aviões americanos que estavam em combate.
mas perderam tantas aeronaves e recursos na batalha que tiveram que abrir mão de suas operações em Port Moresby. Em outras palavras, os Estados Unidos foram bem-sucedidos em impedir os planos japoneses. O Japão perderia muitas aeronaves valiosas no Mar de Coral, perda que foi decisiva para sua derrota em Midway no mês seguinte. Os japoneses planejavam utilizar a 5ª Divisão nas operações em Midway, somando assim 6 porta-aviões. Mas os danos ao Shokaku o incapacitaram de participar dos planos, e a falta de aeronaves no Zuikaku também o deixaram de fora do ataque. Portanto, mesmo com uma vitória tática, os japoneses tinham agora 2 porta-aviões a menos para o ataque a Midway. E como nós sabemos, a falta deles seria decisiva para a vitória americana na batalha. Os japoneses acreditavam que tinham afundado o Yorktown, mas ele seria reparado em tempo recorde e estaria pronto para a luta em poucos dias. A maré da guerra já estava mudando, e às custas de 1 porta-aviões, os Estados Unidos conseguiram comprometer o poderio naval japonês. Os japoneses acreditavam ter vencido uma batalha importante contra os americanos, mas não conseguiram perceber o quão cara ela foi. A Batalha do Mar de Coral plantou as sementes para a maior derrota japonesa na guerra. Apesar da vitória tática, ela foi decisiva para a derrota do Japão na Segunda Guerra Mundial. Se vocês gostaram do vídeo, inscrevam-se no canal para não perder nenhuma novidade. E não se esqueça de deixar o seu like para que esse conteúdo chegue a mais pessoas. Vou ficando por aqui e até a próxima.